A loja Horizon está com ótimos preços nos jogos em mídia física. Então aproveite, o link está aqui na descrição. PES 2018 e FIFA 18 na pré-venda e muitos outros jogos. Lembrando que colocando o cupom de desconto NTG, vocês vão estar ganhando mais desconto ainda. Então aproveite! No The Games de volta! E gurizada, dessa vez vamos para mais um episódio do nosso Rumo ao Estrelato. A gente tá aqui no Havaí, gurizada, não tá legal o nosso desempenho no time, né, cara? A gente jogou duas partidas aqui, mas vamos ver se a gente consegue melhorar, né, cara? Porque a gente tá no modo lenda, no nível lenda, né? E, cara, não tá fácil jogar com o Havaí no nível lenda. Mas vamos jogar do mesmo, desse jeito que dá, cara. Vamos na dificuldade mesmo, tentar pegar e trabalhar no Havaí, pelo menos essa temporada toda. E depois, se a gente precisar, a gente sai, vai pra outro time. Enfim, vamos tentar jogar com o Havaí. Vamos ver se tem como fazer treinamento. Que eu não jogo muito, eu nunca joguei muito Rumo ao Estrelato, né? Então, deixa eu ver. Vou botar o meu número preferido aqui. 21, não tem como a gente escolher. Deixa eu ver se eu botar aqui, deixa eu ver. Sei lá, mano, vou botar o número... Vou botar o número 42. Não, 40, o número 40. Quando a gente chegar nos 50 mil inscritos, eu boto pro número 50, beleza? Então vamos, por enquanto, por esses números grandes, até a gente virar um craque e conseguir a camisa 10, camisa 9, né? Então, por enquanto, vamos tentar ir a número 40. Posição preferida. Centroavante, né, cara? Centroavante, vamos fazer o pedido aqui. Pra gente pegar só as boas ali e meter gol, né, velho? Que é o que a gente tem que fazer de melhor. Negociação, beleza. Onde é que é o treinamento do jogador? Medo do jogador. Treino. Vamos ver. A gente não tem como melhorar nada. A gente tem como tirar de um e botar no outro. Escolher habilidade. Tem como a gente escolher? Elástico. Ah, aqui, cara. Cara, eu quero... Vamos botar alguma habilidade pra gente aprender. Chute de primeira. Talvez o chute... Chute de longe é uma boa, né, cara? Pra gente já tentar. Eu nem vi ali. Chute de longe. Você pode conseguir até 10 habilidades no total. O número de habilidades que você ainda pode conseguir é 10. Quero adquirir essa habilidade. Beleza. Drible, defesa, velocidade, físico, resistência. Chutando, passando, drible, defesa. Cara, vamos deixar por enquanto tudo isso aqui assim. Vamos tentar conseguir aspectos pra gente melhorar. Beleza? Posição preferida a gente já botou. Treino, número preferido. Então é isso aí. Vamos para o próximo momento aí do nosso Rumo ao Estrelato. Vamos ver contra quem a gente vai jogar. A gente não jogou ainda o Brasileirão. A gente só foi eliminado da Copa do Brasil. A gente perdeu a primeira partida e empatou a segunda. E agora vamos jogar contra o meu time. Pra quem não sabe, eu torço pro Grêmio. E vamos jogar contra o Imortal Tricolor agora, gurizada. E eu acho que vai ferrar, porque o Grêmio tá com baita de um time. E não, acho que não vai ser legal essa partida não, velho. Mas vamos ver o que, que tem aqui no número... Ô, desgrama. Número preferido, deu autorização ali. Ah, a gente conseguiu, tinha o nosso número, acho que foi isso. Vamos pro jogo então, é Brasileirão, Grêmio e Havaí. Marlão, isso aí. Cara, depois eu tenho que alterar meu nome. Não sei se tem como alterar agora, depois de feito, porque eu deixei meu nome com umas letras minúsculas e outras maiúsculas. Tem que deixar tudo maiúsculo. Então, vamos pra partida. Alô, amigo ligado no futebol. Estamos aqui para o primeiro jogo da temporada, que promete muitas emoções. Havaí e Grêmio, gurizada, vamos com este jogo que eu acho que vai dar ruim, mas vamos tentar, né, cara? Vamos ver se é nosso primeiro gol. E olha quem é que vai sair jogando com a bola, olha, número 40, olha o número 40 ali, ó. Marlão, vamos com a bola então, gurizada. Começa o jogo. E pra quem ainda não percebeu, a ação. Vamos lá, cara, vamos lá. Eu vou jogar nessa câmera mesmo, porque eu vi que essa câmera aí é uma câmera que muitos gostam, né, velho? Uma câmera clássica aí do Rumo ao Estrelato, então vamos continuar com ela. Vou tentar se acostumar com essa câmera. Bora, meu amigo. Tocou ali pra mim. Beleza. Agora, se caprichar nesse cara, eu sou muito lento, velho. Meu jogador é muito lento.
Olha o Grêmio chegando, olha o Grêmio chegando! Tira, goleirão! Meu Deus, velho! Vai ser perigoso esse jogo, velho. Vai ser perigoso. Já tô vendo tudo. Bolão, bolão é nossa. Cara, eu não ganho uma. Lá vem Grêmio com a bola. Tira, gurizada. Bolão, bolão é nossa. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só vamos, Marlão. Vamos, Marlão. Vamos, cara. Vamos, vamos, vamos. Tô nem aí. Tô nem aí. Eu sou fominha mesmo. É meu momento. É meu momento. Sai daqui. Vamos, Marlão. Vamos, Marlão. Vai com a bola. Vai com a bola. Vai bater. Quase, quase, quase. Mas eu fui fominha ali, né, velho? Eu sei que eu fui fominha ali. Olha ali. Marlão com a bola. Vamos tocar essa bola agora. Bolão. É isso aí. Já estamos melhorando, cara. Estamos melhorando. Estamos se acostumando com essa câmera. É só costume. É só costume. Tentou o companheiro mais aí, adiantado. Velho. Lucas Barrios ali na frente. Não vai perdoar, hein? Ô, goleiro. Goleirão! Meu Deus do céu, que defesa, cara. Meu Deus do céu, velho. É, Barrios. Não deu, né, cara? Não deu, velho. Não deu. Nossa, nada a ver com o Barrios, mas ok. Olha isso, velho. Meu Deus, cara. Esse goleiro é um mito, velho. O cara tá tirando tudo. Cara, toca essa... Por que o cara não tocou a bola, mano? Tu tá louco? E termina o primeiro tempo. 0 Avaí, 0 Grêmio. Cara, o jogo tá lá e cá. Posse de bola é nossa. Vamos tentar ganhar essa partida, velho. Eu acho que vai ter vários empates aí nesse rumo estrelato, velho. Mas vamos que vamos. Vai ficar 0x0 mesmo, será? O importante é não perder, né, velho? Ih! Ah, goleirão! Ô, goleirão! Fomos substituídos, gurizada. É... Vamos ver então como é que vai ficar esse jogo. E termina o jogo, gurizada. Ficou no 0x0 mesmo. Vamos para a próxima partida. Vamos ver se a gente consegue fazer nosso primeiro gol, né, cara? Pô, nesse vídeo tem que ser nosso gol, velho. Nosso primeiro gol aí, pelo amor de Deus. Dois vídeos sem nenhum gol. Daí não dá, velho. Esse era o Campeonato Brasileiro. A gente tá agora em décimo lugar. Não estamos mal. Estamos em décimo lugar com um empate. Será que a gente conseguiu alguma habilidade? Nada. Campeonato Brasileiro. Vamos contra o Bahia. De novo contra o Bahia. O Bahia que nos eliminou aí da Copa do Brasil. Agora a gente vai jogar contra o Bahia no Brasileirão. Já tem como treinar alguma coisa? Não tenho nada pra melhorar ainda. Vamos tentar então fazer gol, né, cara? Fazer gol nessa partida aí contra o Bahia. Vamos botar eles de vermelho pra ficar... não é bem vermelho, é vermelho com azul. Mas vamos pra partida, então. Então vamos pra partida, a nossa revanche, nossa chance de se vingar do Bahia, que nos eliminou da Copa do Brasil. Vamos então tentar ganhar deles no Brasileirão. Então começa o jogo! Bora, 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 gurizada! É a nossa revanche contra o Bahia! O Marlão, cheio das habilidades. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Cara, eu não gosto que eles ficam passando bola muito aérea, cara. Muito aérea. Eu gosto de bola no chão, velho. Toca essa bola! Pega do cara ali, mano. Boa, é a nossa bola. Ô, Marlão. Bate daí, Marlão. Nossa, nosso chute tá muito bom, hein, mano. Nossa senhora. Olha isso, velho. A gente tentou, né, cara? A gente tem que começar a arriscar. E era isso. Demos um vai na venda do cara ali. Nossa senhora. Mas isolei tanto, mas tanto. Boa, Marlão. Vamos, Marlão, com a bola. Marlão! Nossa senhora, defendeu o goleiro! Ó, o nosso chute tá melhorando! É isso aí, cara. Temos que começar a arriscar, porque senão, velho. Senão a gente não vai fazer nunca gol. Vamos pegar esse cara aí, mano. Tentou ali por ele. Ó, o cara se assustou, mano. O cara se assustou e tocou a bola pra longe. E vai terminar o primeiro tempo. Termina o primeiro tempo. Tá melhorando, cara. Tá melhorando. A posse de bola é totalmente do Bahia, mas. Tá controlando bem a partida. Eles não estão criando tanta chance aí. Boa! Aí pra mim! Boa, cara! Boa, cara! Já passou lá! Bolão, bolão! Vamos girar essa bola! Já lançou lá!
Pode voltar aqui pra mim, pode voltar aqui pra mim. É sempre um prazer acompanhar. Vamos, cara, mano, não vai. Cara. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo. Simplesmente não tá dando, velho. Essa dancinha, né? Vai empatar mais uma. Ele vai levando no peito, vai passando no meio de tudo. Ih, tomamos. Olha a batida. Boa, goleiro. Boa. Cara, ele vai empatar todas as partidas, velho. Ele vai ficar com 20 pontos no final do campeonato, só pode. E termina o jogo mais um empate 0-0, velho. Vai ficar empatado todos, mano. Vamos jogar mais uma partida. Vai ter mais uma partida nesse vídeo. Então, mano, tem que sair um jogo. Tem que sair um gol, cara. Eu quero um gol nesse vídeo aqui, velho. Então tá aí nossa estatística, né? Vamos conferir o 69, cara. Daí é complicado também, né? E nosso time também não ajuda. Vamos encontrar quem vai ser agora contra o Atlético Mineiro. Vamos ver, cara. É, não tem nenhum time que vai ser pior que o Avaí, cara. Vamos lá, somos titular de novo. Não tem nada pra treinar aqui ainda. Opa, é ali. Eu quero botar o... Não tem como, cara. Não tem como, não tem condições. Então, cara, vamos de novo. E agora que saia o nosso gol, né, velho? Vamos ver os uniformes. Acho que não vai ficar parecido. Acho que tá de boas. Então vai começar a partida. Aí o Sofão Picado entrando. Caindo, né? A torcida jogando. E entrando a torcida aí. Os jogadores aí do Atlético Mineiro. Então vai começar o jogo no Mineirão. Atlético Mineiro e Avaí. Começa o jogo. Vem com essa bola daí, vem com essa bola daí. Bolão, é nossa. Já tocamos ali, lança lá em cima do cara. Mas pegaram todo mundo de calça curta. Espetáculo de lançamento. Espetáculo de lançamento, hein? Tem nada. Pra mim, caramba. Meu Deus, velho. Tá difícil essa partida, velho. Tá difícil. Pega. Olha eu atrapalhando o cara ali. Tá louco. Mano, por que eles não tocam rasteiro, velho? Se você souber, se tem algum atalho pra ele tocar rasteiro, mano, porque tá ruim pra ele tocar rasteiro, velho. Que beleza. Gosto de aperta o R2 e eles tocam alta, sempre. Agora tá, nossa. Nossa, o goleiro, cara, é o cara do time, é o ídolo da torcida. Porque, velho, só ele salva, né, cara? Pelo amor de Deus. Normalmente é só ele, cara. Apesar que agora ele não fez nada, né, mas... Beleza. Vamos em cima, cara. Vamos, marca. Goleiro de novo. Tô falando, cara, salva todas, mano. Tentou o passe por cobertura. Aqui é o olha o gol deles, goleiro. E termina o primeiro tempo, 0 Avaí. O resultado que a gente tá vendo já nesse vídeo em todos os jogos, né, então... Vamos tentar na câmera vertical um pouco, cara. Vamos testar na câmera vertical. Só pra ver, né, velho? Só pra ver se a gente não vai um pouquinho melhor, talvez. Eu acho que essa câmera aqui é o canal. Acho. Eu acho que eu vou me achar melhor. Acho que eu vou me achar. Redundância. E a gente foi substituído novamente. Mais um jogo que a gente não faz gol. Que beleza, hein, cara. Não, olha, tá sensacional. É, gurizada, mais uma partida se termina aí. Mano. Vamos tentar fazer mais uma partida. Nessa vai ter que sair gol, cara. Nessa vai ter que sair gol. É a última partida agora. Vamos que vamos, cara. Porque, mano, ficar todas... Cara, três partidas, três pontos, velho. E a gente não ganha nenhum pontinho aqui também pra aumentar nossa habilidade também. Daí é fogo. Vamos ver o que a gente tem aqui. Agora é Avaí e Atlético Goianiense. É agora, velho. Atlético Goianiense, velho. Agora é a hora da gente fazer o nosso gol, velho. Vamos lá, cara. Vamos lá, porque aí tá sofrido, cara. Tá triste ali, mano. O Marlon tá triste e não tá conseguindo fazer gol. Deixa eu só tentar trocar aqui o nome, né, pra letras maiúsculas. Então bora pra última partida, gurizada. Então vamos lá, vamos tentar ganhar. Não deu nem ganhar, cara. É só fazer um gol, cara. Bora pra partida. Avaí e Atlético Goianiense. Então vai começar o jogo. Atlético Goianiense e Avaí. Cara, vamos voltar pra câmera que a gente tava lá. Vamos tentar se acostumar com a câmera de jogador, que essa é a câmera padrão. É a câmera raiz do Rumo ao Estrelato. Então
Vamos tentar jogar com ela. Bolão, bolão, é nossa. Nossa bola. Vai, Marlon. Só um foul. Ah, não foi falta, velho. Não acredito. Vamos lá, cara. Vai ter que sair nosso gol agora. Olha lá, vai sair primeiro. Meu Deus do céu, cara. Que. Foi 4 pra cima de mim ali pra marcar, velho. Daí também. Daí complica, velho. Essa marcação cerrada em cima de mim aqui, do craque da partida, do jogo, do time. Bola! É nossa bola, cara. Belíssima jogada, mas não deu. A intenção foi ótima, mas na prática. Voltou pra nós. Ah, cara. Ah, dei carrinho. Tô nem aí. Dei carrinho, tô violento, velho. Tô violento. Será que ele vai só conversa, então? Só conversa. Não, o juiz isso aí, não já era, amarelo. Já era. Tudo certinho, mano. Cara, mais um jogo empatado, daí é inadmissível. Termina o jogo, 0 Atlético Goianiense, 0 também Avaí. Mano, não, tá difícil de sair, tá ligado? Não tá rolando. Aí, é a nossa bola. É a nossa bola. É, Marlon. O time tem que se lançar o ataque pra tentar um bolão. Como quase sempre, em já é raro, velho. O time é. Não, é impressionante. O time vai tomar gol agora. Era só o que me faltava, né, mano? E já fomos substituídos novamente, cara. Não, olha, impressionante. Não vai sair nosso gol. Quer dizer, óbvio que não vai sair nosso gol, a gente foi substituído. E vai termina mais uma partida empatada. Empatada a partida. Mano. Só o goleiro, cara, e os zagueiros estão felizes. Tem que sair um gol no próximo, na próxima partida, velho. No próximo vídeo, quer dizer. Destacar, Mauro. Dá pra caramba, dizer velho. Não sai nenhum gol. Nenhum gol. Foi o futebol que a equipe jogou. Meus caramba, amigos, velho. As nossas transmissões muito de estranho hoje. Muito isso, obrigado, cara. Mauro. Muito estranho isso. Pelo menos a gente tá perdendo, né, cara? Pelo menos a gente tá. Tamo ali, empatando. Empatando. É nos empates, daqui a pouquinho o nosso jogador ali se entrosa, daqui a pouco a gente começa a ganhar, né, velho? O time do mesmo campeonato brasileiro, beleza. Então, cara, vamos deixar então pro próximo vídeo. Próximo vídeo, cara, meta e objetivo, a gente tem que conseguir meter um gol, velho. Beleza, gurizada, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal pra gente tentar chegar nos 50 mil inscritos aí da esse ano, beleza? Então, comentem também pra vocês se vocês têm alguma dica, alguma sugestão pra série. E também peço pra vocês acompanharem a série a série do Master League que eu também tô trazendo aqui com o PSG. Beleza, gurizada? Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou, fui!